Ai, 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 Brasil! Chegamos, chegamos, chegamos ao vivo sabadão. Tem live nessa bagaça também. A voz tá... Ainda não me recuperei, brincadeira. Gripe terrível, a voz embaçada. Vamos que vamos, Dead Rising 4. Eu quero mandar um grande beijo pra Aline. Ah, do Júnior e Aline, eu não sei o que a Aline é do Júnior e Aline, mas está sempre acompanhando nossa live aí, nossa fã número 1. Se tu quiser, mas já estou casada, Aline. Mas obrigado a sua presença aí. Valeu sempre aí. Deixando o dislike dela, mas está sempre acompanhando. Grande abraço pro Júnior também, que deve incentivar ela, né? Valeu, Júnior! É, o Reinaldo tá chegando, boa noite, seja bem-vindo. Douglas, sabadão tem live, domingão tem live toda hora. É, só não é o melhor narrador virtual, não. Tem muito cara bom aí. Com uma voz dessa não tem nem como ser, cara. Vamos melhora também, tomando água gelada. Sem tomar... Só café quente, cara. E olha lá, eu sou muito fã. Embaçado. Vamos que vamos, a galera que puder compartilhar aí é de grande ajuda. É, o compartilhamento. Mano, cadê meu carro, velho? The new comfy bed, or always exciting swivel chair. Well, look no further. Just come to your nearest Freytag Furniture Factory and fill your house with the best value money can buy. Because we all know your house is tô fugindo da frigideira e caiu no forno. Ai! Pula aí, meu filho. Socorro, mano. Entra aí, mano. Abre essa bagaça. Não! Ah, era, mano. Fazer isso. Paga, mano. Volta pro Kansas, Dorothy. Paula, eu já ia te ligar. Shhh! O ferro velho tá cheio de soldados do Obscures. É, eu já ia... É, por que você não fica aqui e me dá cobertura? É? Boa ideia. Conta comigo. Legal. Legal.
você viu aqui? Tem algo se mexendo. Certo, não! Jeito de novo. Ai, tem que pegar o jeito de novo, né, mano? Ó, sábado e terça, Dead Rising 4 aqui no canal. Infelizmente eu não consegui trazer na terça, mas, aliás, tem uns dias já que a gente não traz Dead Rising aqui, mas vamos voltar aí pra concluir o jogo. Ah, não! Sacanagem, mano! Ah, muita sacanagem! Por que esse maldito pulou lá, mano? Mano, mas pra que você pulou, criatura? Eu tô atirando, velho! Mas não também é... muita burrice, viu, mano? Porra, pelo amor de Deus, velho. Ai, pula em cima do cara, que animal. E aí, Djailson, seja bem-vindo, cara. Obrigado aí, sua presença. Toma essa! Não! Que pariu, velho. Ah, vai ser burro assim lá na casa do chapéu, mano.
não! É, perfeito! Tem mais ainda, ó. O quê? Ah, não! Nada de tijolo, nada de escudo. É, deixa eu ver um negócio. Não. Não é uma ideia, não, né, mano? Como que eu vejo a arma, hein, mano? Revólver aqui, mano. Agora sim, agora vai. Vai aqui, vem, mano. Ainda não peguei esses agentes do DCZ. Nada, velho. Peguei o kit. Peguei. Que bom que eu me inscrevi, né? Vamos pra cima! Uma pancada, várias pancadas dessa, mano. Pegamos um desses filhos da puta! Que? Que merda! Tem mais? Encontra o que é. Só bagulho. Mano, alguma coisa me diz que não é só esses malucos aqui não, velho. Tô escutando muito bagulho de monstro aqui nessa parada, mano.
posso expor esse ciclo, eu acabe. Certo. Tem alguém vindo. Tá, por onde que eu vou passar nessa parada aqui, mano? Em posição. Mas o que? Ah, não. Pega aí o kit, mano. Cada um desses que a gente mata deixa um kit. E agora? Pode ser por ali. Eu acho que é por aqui. Salvando, hein? Ó, ainda hoje eu vou jogar. Nós vamos fazer uma hora de live aqui. E depois nós vamos jogar o Tomb Raider que eu não joguei ontem, tá? Mais um kit? Caramba, de repente começou a aparecer um monte de kit, mano. Galera, não esquece de deixar seu like aí, de compartilhar, cara. Ajuda, ajuda muito. Serra elétrica? Pra quê? Eu não quero serra elétrica. Pegou filme a parada. Pegou filme a parada, mano. Afirmativo, estaremos lá. Certo, anda logo. Foram atacados por um grupo armado ontem. Mataram dois dos seus homens. Um homem e uma mulher. Oficiais há 10 anos e amigos. Sei onde vão atacar vocês. Eu sei quantos vão e o nome do líder. Sei onde escondem a comida. Com essa informação, dava pra evitar um monte de mortes. O que você quer? 30 minutos, não oficial. Que porra você tá fazendo, Vic? Comandante, encontrei esse civil bisbilhotando um dos nossos computadores. Darcy. Morreu pro cara, hein? Coloquem ele sob custódia, deem algo pra comer e um banho. Sim, senhora. Senhorita Shu pode fazer suas perguntas. Tenente, ela vem conosco. No que você está se metendo, Vicky? Senhor West, é uma vergonha que você não esteja sendo tão útil quanto sua amiga. Tem um jeito nele. Que merda. Olha só o espiãozinho de merda. Peraí. Vamos sentar e conversar sobre isso, tá? Putz, incrível, mano! Ele corre! Mano, não tem uma arma nenhuma, velho. E aí?
Ai! Pula daí, velho! Melhor minhas armas, mano. Não sei como, mas vou ter que usar melhor minhas armas. Esse cara vai me transformar em churrasquinho! Pouca munição, mano. Não é difícil. Não é difícil. Mas eu tenho que acertar a parada, senão. Eu vou explodir o bagulho lá e descer a machadada dele. Thank you.
Sai! Ah, esse cara vai me transformar em churrasquinho! Sai, velho! Conseguir me passar pra trás ficando amiga desses malucos? Frank, aqui. Calma aí, eu não vou pra lugar nenhum antes de explorar aqui, mano. Muita coisa aqui, ó. Ó, granada. Chave de segurança. Tem muito treco daqui, aquele nitrogênio. Trocar extintor. Nem a pau que eu vou levantar isso. Tá. Deixa eu ver aqui. Eu tenho que procurar arma, né, mano? Apesar que eu não tenho arma, mas... Nossa, pega de sol. Não sei pra quê. Tá, filhinha, depois a gente troca ideia, beleza? Deixa eu dar uma explorada aqui, que a gente se lascou muito aqui agora. Ah tá, que é o caminho que eu vim. Tinha mais barris explosivos aqui, mas não ia me ajudar, mano. Aqui, ó, no time médico, é isso que eu quero. Ah, agora eu vou continuar com essa espada, velho. De assalto aqui, mano. Mais um kit médico. Boa. Eu acho que é só por aqui, hein? Não tem mais nada de arma. Vamos lá ver o que a mina quer. Mas tem essa, né? Mas eu não vou conseguir pegar, né? Bebida energética. Não deu. Aqueles cretinos levaram o Darcy! Você viu pra que lado eles foram? West Ridge, eu acho. Você vai atrás deles, né? Vai salvar o Darcy? Provavelmente, mas não de propósito. Beleza. Eu vou ver se eu descubro aonde eles iam. Vai, eu te ligo quando eu souber de alguma coisa. Beleza. Checkpoint alcançado. Tem algumas coisas pra abrir aqui, mano.
Tá, eu pensei que era pra ver com o cartão. Tá. Chamada de... É melhor investigar isso. Já tô de saco cheio desse clubinho de notícias amador. Eu tenho que me concentrar no que está acontecendo aqui. Escuta, Brad. O Obscuro está caçando alguma coisa. Honestamente, eu acho que é algum tipo de monstro zumbi horrível. Monstro? É sério isso? É. Acho que foi a coisa que atacou o shopping. Eu tô indo pra West Ridge pra rastrear. Falo com você depois. Espera, Frank. Me diz. Alô, Paula? Frank, o Obscuro montou uma armadilha na represa. Vão pegar ele lá. Sério? Bom, vou ter que ver essa merda. Até mais. Espera, Frank, me diz. Ainda não vira, mano. Mas cuidado da próxima vez. Mano, é mais do que da hora. Só que eu não tenho arma, né, mano? Isso aqui é o foco. Complicado aqui, eu não tenho arma, velho. Merda. Perdi a vista. Que merda! Deixa eu pegar a gente. Olhou pra nós. Olhou pra nós. Amanhã tem Metro Exodus no canal e tem FIFA 20 jogando pela primeira vez. Me perdoem. O jogo completo, hein? Já jogamos a demo no canal, gostei do que joguei. E agora nós vamos jogar o jogo completão. Mas porra é essa? O que vocês querem aqui? Quê? O que você tá fazendo aqui, garoto? Mas que porra você tá falando? O que eu tô fazendo aqui? Esses porcos me drogaram e me arrastaram até aqui. Você é fotógrafo? Sou, trabalho na National Geographic. Me mandaram aqui para fotografar os vermes da região. Mas olha só, encontrei vocês. Ótimo. Você fica que o West é afogado, né, mano? Sem comida, mas já mandaram duas merdas de repórteres. Opa, espera aí. A Vicky esteve aqui? Ela tá com você? Não, é verdade, não. Desculpa, gente. Eu sou meio que o professor dela. Então foi você quem ensinou ela? Teoricamente, sim. Escuta, somos só pessoas boas e honestas. Antes disso, eu era fazendeiro. Digo, tem encanador, leiloeiro, açougueiro. Agora somos soldados. Frank, o mundo não é o mesmo. Você quer ficar em Willamette? Quer tirar suas fotos? Vai ter que ser um soldado também. Meu soldado. Essa puta da Vicky. Eu recebi ela. Dividi nossa comida com ela. Então ela veio cheia de perguntas sobre nossos ataques contra esses militares cuzões. O quê? Onde? Quantas armas a gente tem? Achei que quisesse ajudar. Agora, meus homens estão lá fora, presos numa porra de emboscada. Porque eles sabiam que a gente estava chegando. Tá, tá bom. Eu entendi o problema. Deixa a Vicky por minha conta, tá bom? Ah, pra tirar a máscara. Só que eu vou precisar de um favor em troca.
Como sempre. Tenho que entrar naquela represa. Espera, me escuta. Eles estão armando alguma coisa e eu tenho que descobrir o que é. Bem, Frank, só quem sabe como se meter naquela represa é minha engenheira, a Hammond. Ela estava liderando aquele ataque. Aquele que a sua amiguinha entregou a gente. Escuta, eu sou a sua melhor opção, tá bom? Deixa eu ir lá e dar um jeito nisso. Pelo menos aliados, né? O que fazer? Beleza, deixo sim. Deixo sim. Mas ei, não cague a porra toda, West. Você é um dos meus agora. Dá os detalhes pra ele. Pelo menos aliados agora. Tem alguma Frank, coisa Key, pra ajudar a gente? Vamos conversar. Pega o arma, cara. Vamos lá, Frank, anda. Temos que ajudar nosso pessoal. A minha espada de volta. Cadê minha espada? É, são fazendeiros, né? Porque não tem uma arma, cara. O que eu troquei, mano? Ah, tá. Ué? Martelo do Thor, mano? Cadê o cara? O cara continua lá, mano. Ah, tá aqui. Opa, o que, que é isso, mano? Tá bom. Qual é a história? Hammond levou alguns soldados para o Willamette Junior High. O Obscures encurralou todos lá. Os tiros não começaram, mas logo isso vai mudar. Eu não entendo. Por que vocês estão cutucando justo aquela onça? Não tem outros suprimentos que poderiam roubar? Tom quer mandar uma mensagem. Isso que eu entendi. Olha, Hammond é foda, mas não vai aguentar muito tempo. Melhor ir lá logo ou o Tom vai tacar a pedra em você também, sacou? Certo. Junior High, estou a caminho. Tá. Nossa, eu tô com fome. Ó, uma casa. Faça a limpa no abrigo aqui, ó. Caramba, mano. Tem que dar esse rolê todo aqui pra ir na água. Eu acho. Eu tô começando a achar que era melhor eu ter pegado um carro desse, viu, mano? Ih, caraca. Com certeza é melhor eu ter pegado a porra do carro. Hoje não! Olha aí pro roleplay. Preciso de um carro, parça. Não vou sair naquela porra ali daquele jeito não, tá maluco?
vocês abrem o portão, eu vou ter que derrubar no... Sai daqui, não tem. Sabe de alguma coisa? Eu não sei com certeza. Olha, eu tô resolvendo outra coisa agora. A gente fala depois, tá? Tá. Como que eu vou entrar nessa bexiga de abrigo, mano? Não, tá aqui, acho que vai. Vamos lá, fazer a luta no pau do abrigo. Merda, calma, porra. Socorro! Me ajuda! Me ajuda, por favor! Eu vou morrer! Me ajuda, por favor! Me ajuda, por favor! Ajuda, por favor! Alguém? Opa, quase que eu fui. Alguém! Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Eu não quero morrer! Ajuda, por favor! Ajuda, por favor! Só espero que tenha alguma coisa aqui que ajude agora aí, né, mano? Tem bastante mantimento, mano. Beleza. E aí? Que bom que eu não tô lá fora. Comprado? Eu tenho o que você precisa. Água refrigerante... Ô, escuta, não deixa de comerem. Eu tenho mercadoria da boa. O que você tem da boa aí? Mapa. Não quero mapa. Manual de treinamento, locais. Obrigado. Agora vai lá matar uns zumbis. E vocês aí? É, esses fazem sucesso. Você não vai durar muito tempo lá fora se não estiver preparado. Espero que não se importe. Agora vai lá matar uns zumbis e tenha um ótimo dia. Pega o arma. Tem mercadoria da boa aqui. Armas básicas, não. Malho ácido. Lembra de ir com calma. Eu acho que aqui eu já fiz, né, mano? Vamos dar uma olhada aqui em cima. Acho que eu já fiz tudo o que precisava fazer aqui.
Agora é ir atrás do cidadão lá, né? Vamos lá? Sem ficar enrolando muito, mano. Olha, eu tenho os bons suprimentos. Ah, quero só saber onde é a saída, minha filha. Vamos lá. Isso aqui abre? Não, era lá mesmo. Daqui a pouco Tomb Raider no canal, gente. E aí, Carlão, salve. Cadê o Shang? Diz que hoje vai jogar sexta-feira 3, hein? Vamos ver se o Japa vai mesmo ou se o Japa vai... Vai cair na gandaia. Piece of food today keeps all the nasties away. Try our new kumquat. Keep you nice and chill. Parece que alguém disparou o primeiro tiro. Aguenta firme, engenheira. Você é minha saída daqui. Special J. Agora o jogo que é o seguinte, né, mano? Eu não tenho arma, mano, pra combater. Eu vou entrar nessa parada aqui, mano. Outro peixe! Cumpra minha retaguarda! Protejam-se! Foi muito boa essa ideia, né? Boa noite, João. Boa noite, Fábio Carla. E aí, Silva. Boa noite. Seja bem-vindo. A ideia não foi muito boa, mas não tem uma arma, velho. O que eu vou fazer? Granada, né? Vamos ver a granada se a gente... Precisa de uma arma só, cara. Uma arma eu derrubo mais uns três, pego mais três armas e fica de boa. Ah, como eu fui conseguir ficar sem arma, mano? Vai entender esse mundo. É se alguém disparou o primeiro tiro. Aguenta firme, engenheiro. Você é minha saída daqui. Morreu. Vamos, temos que ajudar os outros. Calma aí, filha. Relaxa, relaxa. Calma. Você tem nome? O Frank West. Pai, pô, acabou de chegar aqui. Ah, só podia tá... ser. Agora te ajudou. Pressa essa, mano. Pra ver se tem mais arma na parada aqui. A única coisa que eu não gostei desse jogo é que ele dá muito. Ele dá muita. Você já tá causando aí, né, fia? É muita coisa pra você pegar no cenário e fica toda hora aparecendo isso aí, mano. Pessoal! Ô, merda! Frank! Esses caras precisam de primeiros socorros. Você pode tirar o.
obscures da nossa cola? Claro, você brinca de enfermeira e eu brinco de Rambo. E depois que acabar, a gente troca. Que tal se eu ficar te devendo uma? Tá, novo objetivo atualizado. Que? Ai, merda! Lá vem ele! Mais inimigos, às 12 horas. Ou sei lá o quê. Puta, mano, eu tava sem vida, mano. Bom trabalho, Silva. E aí, João Paulo? Eu tava sem vida, mano. Bom, vamos passar por essa parte aqui, aí a gente encerra a live pra gente daqui a pouco voltar com o Tommy Wine. Vacilo, mano. Ó, eu tô cheio de curativo ali, mano. Então, tô vacilando, mano. Parece que alguém disparou o primeiro tiro. Aguenta firme, engenheira. Você é a minha saída daqui. Dê as armas dos caras, mano. Arma, cara, tá de sacanagem comigo. Você tem nome? Frank West, fotojornalista. Ai, só podia ser. Agora anda logo. Opa. Aí. Agora vamos lá. O que é isso, cara? Bola de beisebol. Por que eu quero uma bola de beisebol? Tá vendo? É isso que eu falo. É muita coisa no cenário, velho. Pessoal! Ô, merda! Frank! Esses caras precisam de primeiros socorros. Você pode tirar o Obscures da nossa cola? Claro. Você brinca de enfermeira e eu brinco de Rambo. E depois que acabar, a gente troca. Que tal se eu ficar te devendo uma? Mais inimigos, às 12 horas. Ou sei lá o quê. Tô indo bem. Puta! Saco!
Malandro, não deu tempo nem de respirar. Gente, vamos encerrando a live da hora. A live à toa de Dead Rising 4. Por aqui, daqui a pouco a gente volta com o Rise of the Tomb Raider às 10h30. Tem mais live. E vamos ver, se a galera for jogar sexta-feira 13, a gente traz também sexta-feira 13. Valeu? Obrigado quem acompanhou. Não esqueça de deixar o like, de curtir, compartilhar. Ajuda, ajuda muito. E daqui a pouco a gente tá de volta. E eu fui. Valeu, galera! Thank you.